animal, mas o Ícaro tava parado lá atrás. Por isso que a porra da barreira não se moveu! Seus burros do caralho! Vocês não entendem como a porra do mod não funciona? Vocês são uns idiota, velho! Olha aqui, ó. Vem aqui, fica parado aí, Meon. Fica parado aí. Ah, tá. O Meon tá me seguindo aqui, ele tá aqui me seguindo. Seus animal do caralho, ok. Só que o Ícaro largou lá atrás e eu continuei com o 61 e eu morri, porque eu continuei com o 61, só que o Ícaro ficou parado lá atrás. Seus burros dos